Bom dia com nosso amável Salvador, o ressurreto Filho de Deus, Jesus Cristo, nosso Senhor. Eu estava pensando, há coisas na nossa vida, passado, que deve ser esquecido. O próprio Deus, em Hebreus capítulo 10, versículo 17, disse assim: porque não me lembrarei mais dos vossos pecados. E São Paulo disse em Filipenses capítulo 3, versículo 13, que devemos esquecer as coisas que para trás ficam. Agora, tudo é relativo. Esquecer do passado em relação ao que Deus fez caracteriza ingratidão. Livro dos Salmos, capítulo 102, versículo, retificando, 103, versículo 2. Não te esqueças de nenhum dos seus benefícios. Na verdade, o próprio Deus não esquece do nosso trabalho. Aos Hebreus capítulo 10, capítulo 6, Hebreus 6, versículo 10. Porque Deus não é injusto para se esquecer do vosso trabalho. Eu, sinceramente, me permito uma referência pessoal. Eu sempre pautei por um princípio, assim, de estabelecer vínculo. Até em relação às coisas secundárias, eu opto por abastecer no mesmo posto, quando assim o posso fazer, comprar no mesmo mercado, na mesma loja de roupas, na mesma sapataria. E se é assim no natural, eu tenho estabelecido um vínculo espiritual. Minha mente faz um recapítulo da década de 70, e o que eu já recebi desse ministério, eu seria ingrato se me esquecesse. Há um vínculo muito forte, aqui eu comecei com 17 anos de idade, no saudoso tabernáculo da Avenida Goiás. Chão batido, armazém velho. São experiências marcantes, das quais a gente nunca se esquece. Este é o companheirismo do qual nós fazemos parte, e que não surgiu de insurgência, de facção. Na verdade, ele nasceu no coração de Deus e foi materializado na década de 70. E apesar de
profecias de falácia acerca de que se entraria em decadência, e o que aconteceu foi o contrário. Cresceu, robusteceu, aqui está, estendido em todo o Brasil, companheirismo dos pastores, e até mesmo fora da nossa nação. Portanto, eu me declaro, o que eu quero dizer aqui não é por formalidade. Às vezes a gente fala coisas por formalidade. Eu o digo de coração. Eu sou muito grato a Deus pelo que Deus fez na minha vida através do ministério do pastor Joaquim. Foi através da sua voz que me tirou de um cafezal com chapéu, palheta na cabeça. E eu tive o privilégio de ser batizado pelo irmão Joaquim Rodrigues, o então evangelista naquela época. Né? São coisas que a gente carrega no coração. Portanto, eu agradeço o nosso pastor. Repito, o nosso pastor, pela oportunidade a mim concedida. Eu assumo a plataforma confiante, sem aquele convencimento, sem aquela arrogância, desprovido de vaidade pessoal, mas confiante que Deus vai me usar. Sem essa confiança, eu seria o suficiente sincero para não assumir a plataforma. Deus vai nos abençoar. Nossa saudação extensiva a todos os irmãos da internet, inclusive do nosso campo, igrejas conectadas, em nome de Jesus Cristo. Vamos ler as escrituras. Após a leitura, a irmã Michele vai cantar o hino. O nosso título, a mensagem será intitulada Atitudes. Deuteronômio, capítulo 11, do versículo 26 até o 28. Eis que hoje eu ponho diante de vós a bênção e a maldição. A bênção quando ouvirdes os mandamentos do Senhor, vosso Deus, que hoje vos mando. Porém, a maldição se não ouvirdes os mandamentos do Senhor, vosso Deus, e vos desviardes do caminho que hoje vos ordeno, para seguirdes outros deuses que não conhecestes. Senhor, sabiamente o Senhor distribui a palavra de conformidade com a necessidade de cada um. Pois a palavra, ela é rica. Nela há salvação, nela há cura, nela há consolo, nela há exortação, nela há incentivo. E o Senhor sabe distribuí-la, dando a parte que for necessária ao coração aqui presente. A tua palavra, Pai, é fogo que aquece, é água que refrigera, é pão que alimenta, é bússola que norteia, é luz que ilumina, e é nisso que estamos seguros. Em nome de Jesus Cristo, amém. Podem se assentar.
atitudes, palavras, nos põe em crédito com Deus ou em débito? Depende do que fazemos e do que falamos. Às vezes há pessoas que fazem coisas, que falam coisas, através das quais elas ficam em débito. Elas não têm para receber. Elas têm para pagar. E é uma lei da natureza que São Paulo apanhou ela em Gálatas, capítulo 6, versículo 7, dizendo que Deus não se deixa escarnecer. O que o homem plantar, isso também ceifará. Às vezes as pessoas não sabem dimensionar o peso das palavras. Palavras matam, palavras dão vida, palavras adoecem, palavras dão saúde. Está escrito em Provérbios, no capítulo 18, versículo 21, o poder da morte e da vida está na língua. Vejam bem. Se você ampliar essa escritura, você dirá: o poder da doença, da saúde, está na língua. Há pessoas que morrem pelo que falam, e há pessoas que vivem, e vivem bem, por refrear a língua. Eu creio que foi São Pedro que afirmou, em sua primeira carta, capítulo 3, versículo 10, assim: se alguém quer ver os seus dias bons, quem não quer ver os dias bons? Refreia a sua língua e seus lábios não falem engano. A língua, ela tem um poder tão grande, inclusive de ferir. Não é só uma faca que fere, um soco, um revólver que mata, um punhal. As coisas ferem, matam o físico. Palavras ferem sentimento, reputação, mata o nome. O irmão Brana fala isso. Em Jeremias, no capítulo 18, versículo 18, vejam bem o complô que armaram contra Jeremias. Ele disseram assim: vinde e maquinemos
contra ele projetos iníquos e ferimos-lo com a língua. Há pessoas com sentimento ferido, feridas abertas. Há esposas com feridas que sangram, feridas emocionais, devido à aspereza do marido, incompreensão. E às vezes até mulheres em relação a maridos. Há membros, há pessoas que matam influência do pastor, nome. Bom, Brana, foi muito duro. Aqui na mensagem Hebreus capítulo 7, parte 2, parágrafo 112. Mombrana disse assim: e vocês, pessoas, com esse temperamento de lâmina de serra, uma coisa é ser nervoso, outra coisa é ser temperamental, explosivo, não tem controle. Quando se ira, faz da boca uma metralhadora, não reflete o que vai falar, ofende, xinga, destrata, palavras torpes. Efésios 4:29. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe. Então vejam bem, estão sempre descarregando em alguém. Sempre tem alguém. Sempre tem alguém na mira deles. Se não é o pastor, é o diácono. Se não é o diácono, é o administrador. Se não é o administrador, é um irmão da igreja. Se não é o irmão da igreja, é um colega de serviço. Sempre descarregando em alguém. Julgando alguém. Você sabe o que São Paulo disse? Uma recomendação do grande apóstolo São Paulo. Se nós... 1 Coríntios 11:31. Se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. É fácil julgar os outros. É fácil apontar o dedo indicador e dizer: fulano é isso, fulano é aquilo. Julgue a si mesmo. Reprove a si mesmo. Faça como o irmão Brana. O irmão Brana fez uma afirmação. Ele chegou a dizer assim: o maior inimigo que eu tenho... Qual era o seu maior inimigo? William Marrão Brana. Sua carne, seus sentidos. Então, sempre descarregando em alguém. Tenha cuidado. Olha a advertência do Mombrano. Você é culpado. Se você falar uma palavra contra seu irmão que não seja certa, não seja justa, e o dilacera,
Você não tem que cravar uma faca nas costas de um homem para matá-lo. Você pode arruinar seu caráter, matá-lo, matar sua influência, falar contra seu pastor aqui, dizer algo ruim sobre ele. Você não faz menos que atirar nele. Dizer algo que não seja certo sobre ele. Bem, isto matará sua influência para com as pessoas e coisas como aquelas. E você é culpado disso. O que você falou. O Senhor nos guarde de palavras erradas. Fala-se muito em estatura do varão perfeito. Até um gráfico da estatura do varão perfeito, mostrando com precisão, com acuidade profética, associou aquilo que São Pedro fala em sua segunda carta, capítulo 2, a partir do versículo 5, e os colocou nos degraus da pirâmide, a estatura do varão perfeito. Mas escutem essa. Não há estatura do varão perfeito sem refrear a língua. Eu falo e tenho sustentação bíblica. Tiago 3. Meus irmãos, muitos de vós não quereis ser mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo. Todos nós tropeçamos em muitas palavras, mas se o tal varão não tropeçar em palavras, ele é perfeito. Agora, é claro, não é só palavras, atitudes. Atitudes são determinantes. Através de uma atitude, você tem crédito com Deus? Para receber. Ou você tem débito? Para pagar. E tem gente que paga caro. Eu vou começar com a atitude de um maior dos homens do Velho Testamento. Um homem que, por sinal, ao que me parece, foi o único que Deus mandou olhar para ele. Deus sempre disse para olhar para si, para ele, para si, para Deus. Exemplo, Isaías 45, 22. Olhai para mim e sereis salvos. Hebreus capítulo 12, versículo 2. Olhando para Jesus Cristo, autor e consumador da fé. No entanto, em Isaías capítulo 51, versículo 2, Deus disse: olhai para Abraão. Ele se tornou um referencial. E eu confesso que a atitude de Abraão nos beneficiou. Nos beneficiou. Gênesis 22. Eu não vou entrar nos detalhes ali. Deus deixou a cena chegar no ápice. No ápice. E quando Abraão já estava com o cutelo erguido para imolar seu próprio filho, a voz do anjo bradou desde o céu. E então, Deus fez uma promessa com juramento. A promessa de Deus em si
não seria o suficiente? Jeremias 1,12, Deus vela sobre a sua palavra para cumprir. Mas Deus quis realçar a promessa e a fez com juramento. Gênesis 22, do versículo 15 ao 17. Por mim mesmo jurei. Ô Senhor, por que o Senhor jurou pelo Senhor mesmo? Não tinha mais dois que o Senhor? Por que o Senhor não jurou pelo Filho? Por que o Senhor não jurou pelo Espírito Santo? Nós acreditamos em um ser que se revela de três modos diferentes. Por mim mesmo jurei, diz o Senhor. Porquanto me fizeste esta ação, atitude. Porquanto me fizeste esta ação, que deveras grandissimamente abençoarei a tua semente e a multiplicarei como estrelas do céu e como areia na praia, e a tua semente possuirá a porta dos inimigos. Agora eu te pergunto: você não é semente de Abraão? Gálatas 3:29. E se sois de Cristo, sois descendentes de Abraão e herdeiros com ele, conforme a promessa. Vire para o teu irmão e diga-lhe: você é herdeiro, semente de Abraão. Foi uma ação, foi uma atitude. E o irmão Brando, na mensagem ao patriarca Abraão, no parágrafo 2, ele diz: que promessa por causa da obediência. Porque na verdade Deus não queria Isaac. Deus queria a obediência de Abraão. Obediência é o que Deus quer. Obediência é melhor do que sacrificar. Primeiro livro de Samuel, capítulo 15, versículo 22. E eu confesso, igreja, eu confesso, pastores, e eu me emocionei quando eu li uma atitude de Billy Paul. Na verdade, a atitude do paciente, eu achei até mais importante do que a de Billy Paul. Eu me lembro uma vez, chovendo aqui, chegando gente aí, debaixo de chuva, os irmãos assíduos aos cultos, né? Debaixo de chuva, e diáconos prestativos, indo até lá com capas. E um pastor aqui fez uma consideração, merecida, é claro, reconhecendo o trabalho dos diáconos. Eu me maravilhei vendo os diáconos com capas, recebendo as pessoas que chegam molhadas. O pastor Joaquim sabiamente disse: mais do que os diáconos atendendo as pessoas com capas, eu admirei o povo chegando debaixo de chuva, mas vindo na casa de Deus com compromisso. Eu admirei muito Billy Paul,
mas admirei mais a atitude do paciente. Escutem, uma libertação total a partir do parágrafo 12. Vocês sabem que o irmão Billy Paul era o coordenador das campanhas de cura do irmão Branham. E os cartões eram numerados dentro de um limite, é claro. Era muita gente, o fluxo de pessoas, o irmão Branham tinha seus limites. Billy estava num quarto em Chicago. Parágrafo 12 seguir. Alguém veio a ele, uma mulher com seu esposo, com câncer nos pulmões. Morrendo. O irmão Branham usa a expressão morrendo. E sua esposa era vítima de paralisia, em uma cadeira de rodas, e ela tentando tomar conta do seu marido. Que quadro, vocês já pensaram? Um homem com câncer nos pulmões, quase morrendo, a esposa em uma cadeira de rodas, dentro das suas limitações, tentando manter o esposo de pé. Sinceramente, eu entro na cena. Escutem. Billy Paul chega e diz assim: eu sinto muito, meu senhor. Eu lhe daria um cartão alegremente, mas eu não tenho nenhum outro restante. Igreja, existem normas? Sim. São necessárias? Sim. Regras? São necessárias? Sim. Mas quando Deus quer agir contrariando normas, regras, Deus age. Essa é uma prerrogativa sua. Vejam vocês a atitude do homem com câncer nos pulmões. O que que ele disse? Ele disse assim: está bem, filho. Chamou o Billy Paul de filho. De uma maneira até carinhosa. Né? Está bem, filho. Não tem problema. Tentamos chegar aqui, mas foi tão difícil para nós. Vocês já pensaram... Me deixe aqui um pouquinho. Às vezes eu gosto de andar um pouco. Vocês já pensaram, igreja, se aquele homem se escandalizasse? Vocês já pensaram, obreiros, se aquele homem dissesse que é, vamos embora disso aqui, falta de amor, é, falta de amor, que é isso, me vendo nessa situação aqui, ó. Vamos embora, esposa, me tira disso aqui. Ele disse: está bem, filho, não tem problema. Tentamos chegar aqui, mas foi tão difícil para nós. Vocês sabem que nós vivemos em um tempo de pessoas resmungonas, queixosas, insatisfeitas, e não pode sofrer nada, não pode suportar nada. Se vai esperar, é resmungando. A situação está desse jeito. O trânsito neurótico, endemoniado, é a mínima falha do outro já é uma buzinada deselegante, como se ele não errasse também. Está desse jeito. Não pode sofrer nada, não pode esperar. Não mostra compreensão, não mostra docilidade. Tudo é na base da razão, é na base do direito, é na base da queixa. Está bem. Está bem, filho. Foi difícil para nós chegar aqui.
aquela atitude, aquelas palavras, sabe o que elas fizeram? O Espírito Santo foi no coração de Bilipó e disse: você vai providenciar uma maneira para eles. O que que Jesus falou para a mulher sirofenícia de Nação? Por essa palavra. Qual o significado da palavra? Por essa palavra. Isso me toca, me compunge. Porque eu sinceramente penso que a mulher sirofenícia de Nação, ela passou por três provas. E cada uma mais difícil que a outra. Primeira prova. Jesus, filho de Davi, tenha compaixão da minha filha que está endemoniada. Você sabe como que Jesus fez? Como se não ouvisse nada. Como se ignorasse, não ouvia nada. Continuou. Até os discípulos estranharam aquela atitude. Sim, os discípulos chegaram e disseram assim: mestre, despede ela. Em outras palavras, já que o senhor não vai atender, já que o senhor não quer atender, não sei qual é o motivo, não sabemos, mas diga então para ela voltar, porque ela não para de gritar. Aí Jesus fala, e quando ele fala, outro teste. E eu não fui enviado senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Primeiro teste, parece que Jesus ignorou ela. Segundo teste, descartou ela. Terceiro teste, ao meu ver, o mais duro. Ela chega, adora Jesus. Jesus disse: convém eu dar o pão aos filhos. E não deixar pão dos filhos para dar para cachorrinho. Gente, tem crente mimado na igreja, hein? Se o pastor fala uma coisa, não, aquilo é para mim. Pode saber. Me ofendeu. Estou pensando nem vir mais aqui. Tem que ser mimado, tem que carregar ele igual carrega um ovo na mão. Qualquer coisinha se ofende. Não pode sofrer uma repreensão. Se elogia ele, vai lá em cima. Se lhe faz uma crítica, só falta morrer do coração. Se frustra, complexado. Se põe no lugar daquela mulher. Aquela mulher então diz: senhor, fala o seguinte, enche a mesa de pão para os filhos. Pode encher a mesa de pão para os filhos. E enche a barriga deles. E eu como cachorrinha, eu fico debaixo da mesa, olhando para cima assim. Porque as migalhas que caem da mesa do dono alimentam os cachorrinhos. E uma migalha sara a minha filha. Oh Deus! Sabe o que Jesus falou? Oh, mulher, grande é a tua fé. Foi uma atitude. Escuta o que Bilipó falou para aquele casal. Vou lhe dizer o que fazer. É a partir do parágrafo 12 da mensagem Uma Libertação Total. Vou lhe dizer o que fazer. Vou buscar o papai. Ei, coisa boa. Vou buscar o papai. E eu vou trazê-lo aqui para dentro. Aleluia. Então você toma sua esposa e entra em um pequeno quarto, lá onde eu vou, e eu trarei o papai para orar por vocês.
Foi uma atitude. Foi humildade. Está bem, filho. Foi difícil nós chegar aqui, mas eu entendo. Já que não tem cartão mais para nós, eu entendo. Deus disse, eu vou agir. Eu não vou deixar vocês sair daqui sem a bênção. Mas a coisa vai além. Aquele homem com câncer nos pulmões, ele tinha um cunhado com hemorragia nos pulmões e uma cunhada com úlcera no estômago. Entraram os quatro. Se dois estavam com dificuldade de receber, agora quatro estavam beneficiados. Através de uma atitude. Billy foi, falou com Mombrana. Mombrana foi até lá. Resultado. Chegou uma carta do correio dizendo que aquele homem com câncer nos pulmões e a mulher, a esposa, em cadeira de rodas, estavam totalmente curados. O homem com tuberculose estava perfeitamente e a sua esposa com úlcera no estômago também curados. Sabe o que o Mombrana fala no parágrafo 15? Vem uma atitude. Uma atitude. A tua atitude aqui vai ser muito preponderante para você ser abençoado, ser ajudado. Aleluia! Vamos citar mais exemplos. Se eu estou com a mensagem provando sua palavra, mensagem boa, tremenda, do irmão Branda. Essa mensagem, a partir do parágrafo 29, ele diz assim: aqui está uma mulher que tocou em sua veste. Ela foi curada. Com fluxo de sangue. Um soldado cuspiu em sua face, pôs uma coroa de espinhos em sua cabeça. Você tocou nele também. É, porque para pôr uma coroa de espinhos na cabeça, tocou nele também. Mas não recebeu nada. É a tua atitude. É a atitude que Deus requer. É a maneira que você se aproxima. Chegam pessoas irreverentes do culto, mascando chiclete, flertando dentro da igreja, com chocarris, com risadinhas, conversando dentro da igreja, no celular. O que esse culto significou para essa pessoa? O pregador pode suar a camisa, ficar rouco, estar sob a unção. O que a pessoa recebe? Mas chega alguém aqui contrito, ora aqui no altar, se assenta, espera um momento, ouve atenciosamente a palavra. Aquele culto significou muito para você. É a tua atitude. Eu destaquei aqui, vejam só, em Gênesis capítulo 9, a partir do versículo 20, vocês vejam a atitude de um filho e a atitude dos outros dois. Um foi amaldiçoado, dois abençoados. Noé, depois do dilúvio, ele plantou uma vinha, se excedeu no vinho. Todos os homens de Deus, por mais notoriedade que tiveram, falharam. Mombrana chega a dizer,
Deus usou um Abraão, ele mentiu. Deus usou um Noé, ele se embriagou. Deus usou um Davi, ele adulterou e assassinou. Deus usou um Moisés, ele se rebelou. É claro que nós não vamos nos flexibilizar, nos relaxar por causa disso. Mas o nome de tais homens não está na galeria dos heróis da fé em relação às suas fraquezas, e sim aos seus feitos heróicos. Aleluia! E Noé se embriagou e fez coisa que um homem sóbrio não faria. Se despiu. E Cão, seu filho, viu a nudez do pai. E quando ele viu a nudez do pai, ele fez os seus irmãos saber. Tem gente que é assim. Tem gente que não pode ver nada e ficar quieta. Não tem essa virtude. Tem que falar. Tem que contar. Ele viu a nudez do pai e fez seus irmãos saber. Vê uma coisa, não consigo, eu tenho que falar. Aí faz o fulano saber, aquele lá já faz outro saber, aquele outro já faz outro saber, e a coisa vai correndo, a coisa vai se divulgando, vai se disseminando e vai fermentando. O que o irmão Brando ensinou, que parece ser conivência, mas não é. Ele diz, a atitude correta é esconder o que você sabe de um irmão. Ore por ele. É uma grande virtude. Uma grande virtude. Você vê uma coisa, um irmão, levantar a mão e orar por ele. E não sair disseminando, falando. Porque o pobre já tem o suficiente contra si. Não pegue uma pá e acabe de enterrá-lo. Sem Jafé ficar sabendo. Apanharam uma capa e vieram assim com as costas, dando as costas. E cobriram a nudez do pai. Noé, quando saiu do vinho, é a tal coisa, é o que eu disse. A atitude de Cão lhe deixou em débito. Ele pagou. Uma maldição. A atitude sem Jafé lhe deixou em crédito. Eles foram abençoados. Tudo é atitude. É a maneira que você se aproxima. É a maneira que você faz que determina bênção ou maldição. Vejam bem, o rei Acasias, segundo o livro dos Reis, capítulo 2. O rei Acasias, ele caiu de uma janela e ficou doente e não sarava. Mandou uns mensageiros perguntar para Baal Zebub, Deus de Ecrom, se ele sararia. Deus chamou Elias e vem cá. Eu preciso de você. Você sabe, o ministério de Elias, num bom sentido, é implicante. É intrépido. É ousado. É denunciador. Deus disse, Elias, cerca aqueles mensageiros de Acasias e pergunta o seguinte. Porventura não há Deus em Israel? Por que é que vocês estão indo atrás de Baal Zebub, Deus de Ecrom? Diga para o rei que ele sará, não vai. Muita gente vai atrás de cartomancia, vai atrás de espiritismo, de benzeção, vai atrás de superstição, de imagens, quando o nosso Deus vivo é o que deve ser consultado. Eu conheço um caso, um irmãozinho, que ele estava doente, esperando em Deus para sarar, né? Aí chegou uma santa, entre aspas. Chegou uma imagem numa cidade que disse que estava curando todo mundo que fosse lá. E alguém chegou e falou para ele assim, ó, se você for naquela imagem lá, você sabe. Ele falou, não, que imagem? Quem me sara é o Deus vivo.
Salmo 115. Aleluia. Imagem tem olhos, mas não veem, tem boca, mas não fala, tem ouvidos, mas não ouve, tem pés, mas não manda, tem mão, mas não apalpa. A pessoa insiste, fala, não, mas vai, vai para o cessário, escute. Ele falou, ele pensou, eu vou pegar esse católico. Ah, se vou. Foi lá num quarto, lá pegou um cachorro de gesso. Falou, tá bom, eu vou. Mas eu falei o seguinte, eu vou pôr esse cachorro de gesso aqui no quintal para guardar a casa. Porque a gente vai ficar ausente, não pode chegar um ladrãozinho aí. Aí o homem, essa aqui é boa. Cachorro de gesso guardar a casa. Cachorro de gesso mordeu. Rapaz, você está com a cabeça. Ele falou, é o mesmo que eu falo para você. Você está com a cabeça, rapaz, aquele pedaço de barro lá fazer alguma coisa. Quem faz é Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Então, os mensageiros voltaram. O rei perguntou, mas escute, vocês foram tão depressa assim? Eles disseram, nós não fomos. Mas por quê? Porque um homem cercou nós e mandou nós voltar e perguntar para o senhor se não há Deus em Israel. Aí o rei falou, mas escute aqui, como é que era esse homem? Eu falei, é um homem cingido com cinto de couro e com pelos assim. Aí o rei disse, ah, já sei. Já sei quem é. Só pode ser, pelo tipo de mensagem, ele já se denunciou. É Elias o Tesbita. A mensagem denuncia. Aleluia! A mensagem denuncia. De quem é essa mensagem? É de Elias. Aleluia! De quem é essa mensagem que implica com Jezabel de cara pintada? De quem é essa mensagem que implica com modernismo dentro da igreja? Com mulheres no púlpito? Com batismo trinitariano? Só pode ser. É de Elias, de Mateus 17, 11. O Elias que viria primeiro e restauraria todas as coisas. Aleluia. O rei pensou, este homem tem que ser pego, sabe? Este homem tem que ser pego. Mandou um capitão lá, com 50 homens, e ali estava num monte assim. Aí o capitão chegou com um ar um pouco de arrogância, disse, Elias, homem de Deus, desce, é uma ordem. Ele disse, eu sou homem de Deus, desça fogo do céu. E a palavra de Elias teve validade. Fogo desceu e consumiu aqueles homens. O rei manda mais 50 com o capitão, com a mesma ordem. O rei manda, desce. Se eu sou homem de Deus, desça fogo do céu. Você não disse que sou homem de Deus? Aí chega um terceiro capitão, mas ele chegou diferente. Ele chegou e disse, homem de Deus, seja a minha vida preciosa aos teus olhos. Dos meus 50. Se nós morrer, nossas esposas ficam enlutadas, viúvas, nossas mães ficam sem seus filhos, nossos filhos ficam órfãos. Tenha compaixão de nós. O anjo disse a Elias, desce. É a tua atitude. É a tua maneira. A tua maneira que determina a situação, aleluia. Crédito ou débito? Aquela mulher que disse assim, a sunamita disse para o seu marido, eu tenho notado que Eliseu é um santo homem de Deus. Vamos fazer um quartinho para ele? Vamos pôr uma cadeira, vamos pôr uma mesa. Quando ele chegar, ele tem um lugarzinho. Foi uma atitude? Foi. Deixou ela em crédito. Ela não concebia. Deus lhe deu um filho. E aqueles rapazinhos que viram Eliseu e disseram assim,
Sobe, calvo, careca, risadas sarcásticas acerca dele. Eliseu os amaldiçoou, eles estavam em débito. Morreram 42 rapazes comidos por ursas. Tudo depende da maneira que você se aproxima, da maneira que você fala. Depende da tua atitude. Tem uma história nas escrituras, no primeiro livro de Samuel, no capítulo 25. Elias estava passando por uma situação, retificando, era Davi, né? Por uma situação difícil. Difícil com seus homens, Saul perseguindo seus homens. E ele ficou sabendo de um homem chamado Nabal. E Nabal era um homem que tinha gado, tinha ovelhas. E Davi mandou um recado para ele. Disse assim: Nabal, é o seguinte, quando os seus homens estiveram conosco, nós fomos benevolentes para com eles. É certo que a gente não fez um favor para agora cobrar. Mas nós estamos numa situação que é nós que precisamos agora. Nabal disse: quem é esse Davi, esse filho de Jessé, eu matar ovelhas para encher a barriga desses ociosos? Não. Davi disse para os seus homens: cada um cinja a sua espada. 400 homens em direção a Nabal. Abigail ficou sabendo. Eu vou dizer uma coisa para vocês: tem casa que a mulher é a salvação do lar. O homem não sabe ser homem. Ela sabe ser mulher. Aleluia. E se às vezes o diabo vem e diz: sua boba, chumbo trocado não dói. Ó, o que ele está fazendo. Ela não dá ouvido a conselho de ímpio. Ela se comporta como esposa. Ela se comporta como uma cristã. Ela salva. Ela mantém os filhos livres lá no mundo com oração, gente. Quantos filhos estão no mundo e a mãe está dentro de casa orando? E a sua oração é uma salvaguarda para aquele filho não ser assassinado. Creia nisto, filha. Acredite nisto. A tua oração tem sido uma salvaguarda. Eu sei que às vezes o diabo chega em você e fala assim: que adianta você orar? Você tem orado tanto, cadê teu filho que não vem para a igreja? Para de orar para você ver o que acontece. Para de orar, tua oração tem valido sim. Tua oração tem impedido uma viatura policial chegar na porta e falar que teu filho foi assassinado. As lágrimas de uma mãe, a oração de uma mãe, faz isso aí. Muitas vezes a mulher é o esteio do lar. Provérbios 14 diz que a mulher sábia edifica a casa. Aleluia. Abigail ficou sabendo que Davi ia com 400 homens com espada nas mãos para não deixar ninguém vivo da casa de Nabal. Ela pegou provisão de víveres, saiu ao encontro de Davi e disse: meu senhor, desconsidere Nabal, o próprio nome dele quer dizer louco. Desconsidere ele. Atente para o meu pedido. Eu estou pedindo. Eu estou intercedendo. Aleluia. Desconsidere aquela atitude dele. Davi disse: se você não viesse ao meu encontro, ninguém da tua casa se salvaria. A sua atitude salvou o lar. A tua atitude salva, abençoa. Tu
tudo depende de como você vai se comportar. Às vezes, por causa de uma atitude errada, a pessoa paga. Irmãos, vejo a esposa do irmão Brana, uma esposa fiel, uma esposa compreensiva. Lhe custou um cisto no ovário aquela atitude dela. Ela estava nervosa. Esposa de obreiros, muito cuidado. Às vezes você diz assim, eu não estou falando contra o ministério, eu estou falando contra o homem. Mas será que você tem uma pontaria tão boa assim para acertar o homem sem ofender o ministério? A coisa é séria, e muito séria. Irmão Brana chegou de viagem, José fez coisa errada lá e ela nervosa foi atrás de José. E José abriu os bracinhos, foi nas pernas do pai. Oh, papai, me socorre. O irmão Brana disse, querida, dê uma chance para ele. Se ele voltar a fazer, aí você bate, dá uma chance para ele. Ela então você devia ficar mais tempo em casa, porque eu sou mãe e pai para ele. É uma faca que corta dos dois lados. Eu sei que o obreiro nunca deve se envolver tanto com a obra a ponto de sacrificar a família. Mas o caso do irmão Brana era um caso especial. Ele tinha um chamado especial, ele tinha uma vindicação especial. Ela nunca devia ter tocado naquilo ali. Por que você não fica mais em casa? E se isso não for o suficiente, bateu a porta no rosto do irmão Brana. O irmão Brana pensou, pobre companheira. Ela está nervosa. Compreensivo, não? Jamais ela falaria isso em um estado normal. Às vezes nos falta essa compreensão, homens. A esposa nos dias críticos, naquele período mensal, fica mais tensa. Por causa de uma palavra que ela fala num momento de descarga emocional, você fica batendo naquilo, cobrando dela. Você falou, você não devia ter falado e tal. Você não para e pensa. Pobre companheira, ela está nervosa. Desconsidera isso. Nem responde. Sai. Depois ela própria vai refletir. Passo nervoso, ela chega e fala, querido, eu estava nervoso. Você diz, eu entendi, querido, eu nem cobrei de você. Isso é maravilhoso. Aleluia. Bom, Brana saiu, foi lavar o carro. O Espírito Santo veio e falou, você vai lá e leia para ela. Quando Miriam murmurou de Moisés, Deus não gostou daquilo. E a intercessão do irmão Brana fez com que, porque ela estava com cisto no ovário que poderia virar câncer, mas foi uma das evidências da palavra falada. O irmão Brana disse, Senhor, antes que o médico ponha as mãos dele, o Senhor põe as tuas. E Deus pôs as mãos dele sobre ela. Aleluia. Atitude. Nesta manhã, você gostaria de ser mudado de alguma coisa? Há alguma coisa que você gostaria de agir diferente? Ser mais paciente, ser mais tolerante, ser mais contida para falar as coisas,
mudar de atitude em relação a alguma coisa? Em nome do Senhor Jesus Cristo, feche teus olhos. Eu vou pedir à irmã instrumentista que toque. Se há alguém que gostaria de vir um pouquinho aqui no altar orar, para mudar de atitude em alguma coisa, chegou aqui como um vaso quebrado, e você gostaria que Deus te fizesse um vaso novo, venha em nome de Jesus. Aleluia. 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 Glória a Deus. Se o conjunto pudesse depois cantar um hino apropriado para este momento, relacionado à mudança, relacionado ao Espírito de Deus vindo, tocando, agindo, mudando. Senhor meu Deus e meu Pai, há pessoas aqui, Senhor, necessitadas, há pessoas aqui, Senhor, diante do teu altar. Na verdade, todos nós queremos ser mudados em algo, todos nós queremos mais e mais de Cristo, todos nós queremos mais do teu poder. Às vezes nós falamos coisa, fazemos coisa, meu Pai, que depois vem a cobrança. Nós vivemos em uma batalha, o homem interior com o homem exterior. É uma batalha, Senhor. A carne luta contra o espírito contra a carne. Senhor, nós temos valores dentro de nós que às vezes são agredidos. Às vezes um homem de fora age de uma maneira, como disse Paulo em Romanos 7, que um homem de dentro não aceita, meu Deus. Isso nos faz sofrer, isso nos faz cobrar de nós mesmos. Ajuda a tua igreja, ajuda o teu povo, Senhor. Que possamos, Senhor, nesta manhã crescermos mais na tua graça, no teu conhecimento, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Ó Senhor, ó Deus maravilhoso, toca nos corações, vivifica os corações pelo poder do Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Glória a Deus. Deus.
Senhor, bendito é teu nome. Deus vivo, aleluia. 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 A igreja fica em pé nesse instante. Aleluia. Antes, vocês podem voltar, fiquem sentados um pouquinho, ou melhor, de pé um pouquinho. Aleluia. Graças a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Pastor Joaquim Gonçalves, eu jamais faria isso se eu não fosse impelido, porque eu digo como João Batista disse para Jesus: eu é que careço, eu é que careço de ser abençoado por ti, de receber o toque das tuas mãos. Mas eu me senti impelido, nesse instante, pela atitude, pelo que esse homem tem significado no Brasil. Por essa voz que desde a década de 70, a gente ouve ela, comecei a ouvir ela pela Rádio Universo. Pelo que ele significa no nosso plenário. Pelo que ele significa para essa igreja e para todo o Brasil. Eu gostaria de abraçá-lo. Eu gostaria de dizer-lhe, pastor Joaquim, que a bênção da longevidade esteja sobre ti. Nós precisamos muito de ti, pastor. No nome de Jesus Cristo. Eu sei que muitas vezes o senhor vem para o altar enfrentando aquele desafio médico, cura-te a ti mesmo. Como o senhor próprio disse hoje de manhã. Eu sei que muitas vezes por detrás de um sorriso, de uma brincadeira, o senhor esconde lutas que talvez eu não teria estrutura. Outro não teria estrutura para suportar. Mas Deus tem te abençoado. A igreja, levante as mãos para cá. E que esse homem de Deus continue
sendo uma bênção, como Moisés com as mãos levantadas, como uma bênção para todos nós, em nome de Jesus Cristo, amém. Palmas para Jesus. Dá glória a Deus nesta hora. Louve ao Senhor Jesus Cristo. Diga glória a Deus. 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 Senhor, continue abençoando o pastor Luiz Mendes, sua família, seu ministério. Amém. Deus continue abençoando o nosso pastor Joaquim Gonçalves. Amém? Deus abençoe a todos. Às 15 horas o companheirismo e às 17 horas já em ambiente de ceia aqui hoje. 17 horas. Despeça do seu irmão. Deus te abençoe no nome de Jesus.